Fala, YouTube, como é que vocês estão? Tudo certo? Tudo beleza? Quem fala é o Gabriel, tenho 30 anos, bem-vindos ao canal Fitness Flexível. E finalmente, depois de 2 meses, vamos ver os resultados aí desse cutting, dessa reparo de danos aí, depois daquela viagem que eu estava assim, Jesus amado. Vamos lá, vamos ver como é que ficou aí, é um vlog. Tem bastante coisa aí, mas se você quiser pular tudo, toda a parte legal e ir direto pros resultados, o tempo está lá embaixo no primeiro comentário. E, bom, e depois volta pra assistir o vlog, que tá bem legal, tá bom? Valeu! Curta o vídeo. Penúltimo treino antes da viagem. Como sempre, depois do almoço, multivitamínico, ômega 3. 2 de ômega 3 e 1 de multivitamínico agora, e eu tomo 1 depois da janta também. Mas aqui tem uma das coisas que eu mais gosto e mais mostro nesse canal: mingau de aveia. É simplesmente aveia com água e um pouco de adoçante, misturado com whey protein, sabor chocolate com amendoim, lá da gsuplementos.com.br, que é um dos meus sabores favoritos. Fica uma delícia, e ainda melhor se você colocar uma colherzinha de pasta de amendoim aqui junto. Mas eu não vou botar dessa vez, eu vou comer assim. Então, pessoal, enquanto meu mingauzinho dá uma esfriada, eu queria conversar aqui com vocês rapidinho. Última vez antes de eu viajar, antes de a gente... Última vez não, porque a gente vai se ver ainda até o final desse vlog, né? Mas falar um pouco sobre transformações, evolução, porque nesse vídeo eu vou mostrar aí, eu ainda não sei, os resultados da minha avaliação física. Desde a outra avaliação física que eu fiz, que vocês viram que tava lamentável. E por que aconteceu isso? Eu já expliquei em outros vídeos, mas porque basicamente eu tentei fazer uma dieta rápido demais, perder peso rápido demais, pular etapas, coisas que eu sempre falei pra não fazer aqui, e eu fiz, e o que aconteceu? O rebote, e aí eu cheguei na viagem lá e blum, avacalhei tudo, ainda mais com o Caio, o Lelis e o Gorgonoid, que estavam fazendo bulking e hormonizados também. Então eu fui na onda, me ferrei, só engordei, enfim. E aí, cara, e aí que aconteceu? Eu resolvi fazer esse cutting, que eu estou não terminando, mas atingindo essa primeira etapa aqui final hoje. Eu queria falar sobre um pouco sobre evolução, sobre o maior erro que as pessoas fazem aí, que é o quê? Se comparar com os outros, cara. Eu acho que é muito importante você usar as outras pessoas, as transformações das outras pessoas como inspiração, mas não se compare com os outros, tipo, nem se compare comigo, tá? Usa a minha transformação, a minha evolução como inspiração apenas, não como, putz, se eu não conseguir igual, não valeu de nada, foi fracasso. Claro que não, cara. Tem muita gente que tem resultados muito melhores que os meus e em bem menos tempo até, entende? Então, cada um tem o seu ritmo, cada um tem sua realidade, cada um tem o seu ponto de partida. Tô muito feliz com os resultados,
poderia ter sido melhor, poderia ter errado menos, poderia. Mas, cara, eu acho que eu fiz o melhor que eu poderia fazer, tô muito orgulhoso de mim. Eu não sei os resultados ainda, não sei de fato, né, o que que aconteceu, mas de longe foi o cutting mais fácil que eu já fiz. Estou fazendo, né, tá, tipo, tranquilo pra caramba. Por quê? Porque eu não tinha pressa extrema. Eu tinha um prazo, que era a viagem agora, dia 13 de setembro, mas isso só me ajudava a seguir na dieta, tipo, isso me dava motivação pra mostrar um resultado lá na frente, né, pra ter um objetivo. Mas não era algo que tava me martirizando, tá? Tipo, não vai chegar no dia 13 e eu comer que nem um desgraçado. Não, porque eu fui bem aos pouquinhos, eu fui com calma, eu fui diminuindo aos poucos os alimentos, até subir. Tipo, semana passada eu fiz uns 2, 3 dias de 2.200 calorias, mas eu não me senti bem e resolvi subir mais, entendeu? Porque eu tava com muita fome e tal. E eu descobri que o meu déficit perfeito ali, que é de boa, que eu consigo manter tranquilo, é 2.350 calorias, que até é baixo pra mim, é pouca comida, mas ainda assim me deixa tranquilo, me deixa satisfeito, podendo comer o que eu gosto e sem passar fome. Eu não sei ainda como é que vai ser o resultado da avaliação, espero que seja bom. Eu vou deixar pra falar mais sobre isso lá na frente, mas independente do resultado, cara, eu sei que eu fiz o que eu poderia. Eu sei que vai ter gente que vai falar: porra, Gabriel, mas só isso, tu evoluiu só isso, perdeu só isso, ou nossa, que frango, etc. Cara, não interessa o que vocês falem, tudo que vocês falaram lá quando eu mostrei a primeira, minha desevolução, né, o pior, minha avaliação física primeira, que eu tava, tipo, de uma forma que nem parecia que eu treinava, nem pareço, né, hoje, mas enfim. Aquilo lá deu forças, cada comentário de hate me deu forças, e eu tô mostrando aqui que sim, é possível, de novo. Se você quiser botar o shape dos seus sonhos aí, aproveitando a vida, comendo o que você gosta, mais uma vez, eu tô muito feliz com tudo isso, porque eu sinto no meu corpo, ainda não sei os resultados no papel, mas eu sinto já. E é isso, vamos comer aqui meu mingau, que ele já tá, acho que, frio. Acabei de ouvir uma frase aí, bicho, que tem tudo a ver com o que eu acabei de falar. A comparação é a ladra da alegria. Cara, essa barrinha é sensacional. Então, toda vez que você se pegasse comparando com alguém, principalmente na internet, lembra que todo mundo só mostra as coisas quando elas estão bem na internet, tá? Muito dificilmente as pessoas mostram derrota, briga. E por quê? Porque as pessoas, esse tipo de coisa a gente não gosta de compartilhar, a gente não quer, a gente não... Então, cuidado com o que você vai se comparar com a vida das pessoas que você vai se comparar. Cara, eu e a Amanda, a gente briga direto, não é só flores, entendeu? A gente briga, a gente se ama muito, mas a gente briga, a gente não é só alegria e felicidade. Como todo casal, a gente tem nossas diferenças. Eu tenho meus momentos de bad, de fraqueza, onde eu não tô me sentindo bem. E nesses dias eu não tô afim de gravar, por exemplo, entendeu? Até deveria, mas já mostrei alguns momentos desses. Tipo, o meu foi muito difícil, mas eu mostrei quando eu tava no meu pior shape. E eu, teoricamente, era pra ser um cara exemplo aqui. Então... mas assim, teve vários outros momentos que eu não tava feliz, entendeu? E eu não gravei, por quê? Porque eu não tava afim, não tava, sabe? A gente não quer, sabe? É difícil. Então, cuidado quando você for se comparar aí com as pessoas, tá bom? Nem tudo é o que parece. Chegou aqui pra treinar kickboxing, mas antes eu tenho que ir lá fazer o pedido das esfirras, não é verdade? Esfirra. Não sei se eu gosto mais do treino ou das esfirras. Na verdade, eu sei. A gente treina ali e a esfirra é aqui. E 5 baiano. 33 não, né? Valeu, até mais. Tchau, tchau. Amor, peguei 15 esfirras, tá bom, né? Eu vou comer duas de frango e...
Falecemos. É vermelha mesmo? Caralho, foi foda, já peguei a esfirra, tá ali. Garoto. Preparei aqui frango e brócolis e agora a melhor parte. Tu que já comeu quando eu tava no banho? Não comi. Não, não comeu. Não, não comeu. Vou abrir aqui, vai estar faltando duas. Não, pode abrir. Faz a música aí, Marlene, de comida boa. Eu posso dizer que eu sou um homem feliz agora. Pega esse prato, na moral, na moral. Na moral. Então, como é que eu conto isso na minha dietinha? Tá aqui, ó. Eu coloco esfirras do Habib's. Então tem 150 gramas de peito de frango aqui. E eu conto 4 esfirras. Ó, dá uma olhada. 4 esfirras de frango e 2 de calabresa. Aqui só tem 4 esfirras, mas vou comer mais 2 que estão ali. Só que não cabia no prato. Que problema, né? Bora, vamos comer. Eu não aguento mais esperar. Aí olha o que eu faço. Eu pego o frango, que tá aqui, pego a esfirra, coloco no meio, faço tipo um sanduíche. Sim, chegou a hora da verdade. Tô indo lá fazer a avaliação física. Vamos ver como é que vai dar. Nervoso, cara. Antes de saber, comenta aí embaixo quanto vocês acham que eu tô de percentual de gordura. Vamos ver, né, quanto vai dar aí. O que tu acha? Melhorou ou não melhorou? Acho que melhorou bastante, mas vamos ver o resultado final, né? É. Quanto que baixou de gordura e se não perder massa magra também, né? É. Agora é só crescer, né? Perder agora a gordura crescer, e aumentar. Né? Vai pra não comer mais. Então é isso aí. Foram 2 meses aí, 2 meses e 2 dias, basicamente, mais 2 meses, né? E aí estão os resultados, eu vou deixar tudo na tela para vocês verem toda a comparação, mas eu vou falar só o principal aqui, que foi o quê? O peso, tá? Eu saí de 86.4 para 84.4, então não foi muita diferença. O que é bom, tá? Ficar perdendo peso só não é o que a gente quer, o que a gente quer perder é percentual de gordura, né? No cutting. E foi um sucesso conseguir. Saí de 13,3% para 10,2%. E eu ganhei quase 1 quilo aí de massa muscular. Foi 0,9 kg, 900 gramas. Então, putz, foi um sucesso, cara. E eu atribuo isso até ao novo treinamento que eu tô fazendo. Eu vou fazer um vídeo só sobre isso, sobre o meu novo treino. Eu segui os mesmos princípios que eu sempre seguia, mas agora eu tô periodizando. Mas eu vou fazer um vídeo só sobre o treino. Então, cara, foi muito legal, foi muito bom. Então, cara, mesmo para um cara avançado, entre aspas, como eu, é possível sim você ganhar massa muscular e perder gordura ao mesmo tempo. Foi singelo, foi pouca coisa, né? Não é nada absurdo assim. Mas deu para fazer e, bicho, tô muito feliz com os resultados. Tem muita coisa para melhorar ainda. Eu tenho muita coisa para melhorar mesmo. Eu tenho consciência total disso. E eu vou começar a subir minhas calorias aos poucos agora. Tentar manter aí o BF. E quem sabe aumentar um pouquinho a massa muscular, né? Não vou partir para um bulking agora, porque eu não tô afim de aumentar meu BF, não. Eu vou manter aí até o verão, até talvez... Eu não tenho pressa, não. Então,
vamos lá. Vamos tentar ganhar massa muscular o mais seco possível. Agora o maior desafio vai ser na viagem tentar manter o máximo aí desses ganhos, sem deixar tudo a perder. Vou tentar manter a dieta, claro que eu vou ficar um pouco mais solto por lá. Não vou ter balança nem nada pra fazer, não vou poder treinar todos os dias, mas vamos lá. Vamos ver se eu vou conseguir manter aí o máximo possível do shape que eu lutei tanto pra conquistar, né? É isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixe nos comentários aí se vocês têm alguma dúvida, se vocês querem saber mais alguma coisa sobre essa transformação. E é isso. Um abraço, um beijo no coração. Tchau!